So beautiful. Invisível que nos une. Um tema muito falado é nos meios de comunicação. A senhora sabe o que é empatia? Não. O que é? É quando você se coloca no lugar do outro e tenta pensar o que ele está pensando para ajudar. Muito bem. Para ajudar você. É a capacidade psicológica para sentir o que as outras pessoas estão sentindo. Caso esteja na mesma situação vivenciada por elas, ou seja, colocar-se no lugar dos outros, esses são alguns dos princípios básicos da empatia. E na língua inglesa, empathy. Empatia é sinônimo de simpatia, afeição, afinidade e identidade. E é o contrário de antipatia. Conheça aqui alguns dos verbetes que nossa turma elaborou sobre o que é empatia para nós. Você gostou dos nossos verbetes? Tem alguma dúvida que eu possa te esclarecer? Muito bem. Empatia é muito mais importante do que qualquer discurso. Pesquisadores da Universidade Médica Viena, Austrália, descobriram em 2013 que o abraço faz muito bem para a saúde física e mental. Vamos ver 5 benefícios do abraço. Alivia a tensão, reduz o estresse, ajuda no que espirra, melhora o fluxo sanguíneo e é de graça. Oba, cada um. Especial, para a reflexão do que somos e do que podemos ser. Aprendemos que a empatia não é algo que nascemos com ela, mas que desenvolvemos e escolhemos sermos empáticos. A empatia é uma semente que precisa de cuidados constantes para se desenvolver e se tornar uma das características marcantes da pessoa que sou hoje e de quem serei no futuro. Nós já plantamos as nossas sementes, convido o senhor e a senhora a fazer o mesmo. Escolha uma das sementes que aqui estão e plante-a no nosso jardim. Aí você põe em qualquer Nela você terá a oportunidade de ouvir depoimentos sobre empatia e compartilhar os momentos simpáticos que você tem e a oportunidade de iniciar. E assim, contribuir para deixar nossa reflexão mais linda que pode ter sido a nossa vida. To me, can't you see?